Oi gente, bom dia, eu sou a Sara, seja bem-vindo a mais um vlog aqui no canal. Hoje é dia 6 de agosto, são 5h56 da manhã e eu tô indo pro Beto Carreiro, Santa Catarina. Eu tô com muito sol e muito frio. É uma viagem de mais ou menos 4, 5 horas. E a gente vai lá porque é dia dos pais, a gente vai comemorar com a minha família e eu vou levar vocês comigo porque faz tempo que eu não posto nenhum vlog e porque vai ser muito legal essa viagem. E eu espero muito que vocês gostem, tá bom? É isso, agora eu vou entrar no carro pra dormir mais um pouquinho. Então, agora são 7h47 da manhã e a gente parou no maquiné pra poder comer, né, e parar um pouco. E eu planejei as minhas maquiagens, vou mostrar pra vocês a maquiagem do final de semana. Assim, essa eu vou usar sábado e essa eu vou usar domingo. E talvez eu use outra também pra de noite, se a gente, caso a gente for sair. Mas enfim, como eu sou criadora de conteúdo de maquiagem, eu tô tentando ser o mais criativa possível. E é isso, agora eu comi um pãozinho, porque senão eu ia passar mal. E agora a gente tá só esperando e escutando música. E aí eu vou atualizando vocês. Gente, estamos em cima das nuvens agora. Estrada para poder comer alguma coisa rápida. Faltava mais ou menos uns 15 minutos pra gente chegar. Oi, meus amores, chegamos na casa. A gente tá aqui em Santa Catarina e eu vou mostrar pra vocês o Airbnb que a gente tá e depois eu vou explicar direitinho o que a gente veio fazer aqui e como é que vai ser, tá bom? Xíssima da minha mãe ali. Aqui temos a frente da casa com o carro. Aqui é a sala. A decoração bonitinha, cozinha tudo junto, que é a parte de trás, né, da casa. Eu achei muito legal porque aqui atrás tem uma horta, é muito mal. Aqui é o quarto que a gente vai ficar, tem um roupeiro, a cama onde meus pais vão ficar. E eu e a minha irmã vamos ficar aqui, porque não é só a gente da nossa família que vai vir. Eu vou ficar aqui. Com a gente? Tem esse quarto também, que vai ser pra minha dinda, meu dindo. O banheiro eu mostro depois pra vocês porque tá ocupado no momento. Mas, cara, é muito legal. Eu achei muito, muito legal a casa, muito bonitinha. E é bem pertinho do mar também, que é muito legal. Mas eu vou explicar pra vocês. Então, explicando melhor o que a gente veio fazer aqui. Domingo é dia dos pais. A gente veio pra Santa Catarina pra comemorar no Beto Carreiro com o meu padrasto e minha mãe. Eu não vou passar o dia dos pais com o meu pai, porque eu tô viajando com a minha mãe, né? E com o meu padrasto. Mas depois eu vou comemorar com ele, eu e a minha irmã. Enfim, eu vou mostrar pra vocês, eu vou gravar pra vocês lá dentro do parque direitinho, que eu quero que vocês vejam. E é isso, demorou 6 horas de viagem, foi muito intenso. Nossa, foi muito intenso. A paisagem é algo que vale a pena. E a gente comeu também, que eu mostrei pra vocês no almoço. Ficamos escutando música, eu não gravei escutando música por causa dos direitos autorais, né? Mas a gente escutou bastante música e foi muito legal. Então é isso, mais ou menos, eu vou mostrar pra vocês o que eu vou ir fazendo. Eu já desfiz a minha mala, a minha irmã e eu. A gente deixou aqui. Aqui estão as minhas coisas, minhas maquiagens, que eu vou produzir conteúdo aqui. E aqui as coisas da minha irmã. Tô indo visitar a praia e aqui meu padrasto disse que é super bonita. Ah, meu Deus do
você. Gente, que lindo. Os barcos lá atrás, mas os barcos aqui. Agora a gente tá voltando, a gente pegou várias conchinhas. Bem calminha a praia, não tem quase ninguém. Ninguém, na verdade. E agora a gente tá voltando pra casa, a gente se perdeu pela... A gente não saiu no mesmo lugar, a gente tá voltando por outro lugar que a gente não saiu quando chegou. Exato, mas esse lugar é um... não é um bequinho, ó. É, parece uma rua, um acesso. A gente vai fazer um pastel agora pra comer. Tomei banho, lavei o cabelo, porque amanhã o cabelo tem que estar muito bonito. Agora eu vou fazer minha skincare. Meus amores, aí a gente já tinha chegado no parque, mas eu tô passando pra avisar que como tem muita gente, vai ficar um pouco confuso as filmagens. Mas foquem na minha família e nos personagens, brinquedos. Ai, eu já vi uma coisinha! A gente já tirou foto com quase todas, que foi muito legal. A gente vai continuar agora, vai ser muito bala. A gente já tá aqui no parque, na parte da Lilica Ripilica. Beber todo o parque daqui de suco. Jesus amado! Tô mostrando agora essa barraquinha de Portugal que serve comidas típicas de Portugal. Daqui a pouco eu vou explicar melhor pra vocês. Mas mostrando esse exemplo porque tem outras casinhas de outros países também. A gente vai comer no México agora. Aqui no Beto Carreiro, pro Dia dos Pais, tendo um pacote incluso, que são comidas típicas de alguns países, né? E aí a gente tá indo lá comer, no Masterchef. E a gente tá indo pro México pegar um taco ou burrito. Aí tu pode escolher comida, tem duas opções de salgado e uma doce por país. E tem vinho, uma carta de vinho. Drinks, depende do país que tu tá.
dia foi muito legal, só que depois do meio-dia a gente foi buscar comida. Que eu falei pra vocês as coisinhas do Masterchef. Mas as tendinhas do Masterchef ficavam muito longe uma das outras. Bom dia. Agora são 7h48 da manhã. Eu fiquei com muita dor na perna e nas costas. Por isso que eu não filmei. A gente voltando no final. Aí teve X ontem. E depois teve o jogo do Brasil, mas eu não vi. A final, Estados Unidos e Brasil. Aí eu vou saber o resultado agora. Mas a gente tá acordando pro segundo dia. Pra fazer um delineado gráfico. Depois daquela fila imensa, a gente conseguiu passar. Aqui tem coisinha de álcool em gel. Então a gente passa aqui pra se higienizar. Conseguiu pegar o primeiro lugar, eu vou conseguir filmar direitinho. Aí minha mãe me ajudou de medo. Ou a gente vai gravar. E a gente vai gravar direitinho. Os pezinhos, mostra os pezinhos. Deixa eu que vai dar tempo. Sara, segura esse celular. Eu vou, tô segurando. Enquanto o show do Hot Wheels não começa, falta uma hora pro show, então a gente vai sentar aqui e ficar vagabundeando.
Oi, amores, eu tô toda destruída pra avisar que, assim, já cheguei aqui na minha casa. Eu não finalizei o vlog porque eu cheguei meia-noite aqui em Porto Alegre, onde eu moro. E eu dormi. Então, assim, eu não consegui finalizar o vlog. Também tava sem espaço, né, no telefone. Mas espero que vocês tenham gostado desse vlog. Espero que vocês se inscrevam no canal pra acompanhar mais vlogs, maquiagens, conteúdos que eu faço aqui. E se tu gostou, não esquece de deixar o likezinho pra ajudar, né? Porque foi difícil, foi uma mão gravar tudo isso. E eu quis deixar tudo bem bonitinho pra vocês verem. E comenta aqui embaixo o que tu gostaria de ver também. Se tu gostaria de ver mais vlog de viagens, vlog dia a dia normal. E também me siga lá nas minhas redes sociais, Instagram, TikTok. Aqui também se inscreve, né? E é isso, gente. Espero vocês na próxima. Tenham um ótimo dia. Beijos. Ah, e ativa o sininho, não se esquece.